forma, com o curso em si, e com a construção do curso e a consolidação. Acho que havia um sentimento mais de grupo, né, para poder viabilizar o curso, já que todos nós que fazíamos, naquela época que também hoje em dia, eles faziam arquitetura porque gostavam de fazer arquitetura, assim como vocês fazem arquitetura porque gostam de fazer arquitetura, e normalmente as pessoas fazem arquitetura porque não gostam de fazer arquitetura. E participação, destino do curso, e participação também do destino da universidade, né, porque, ainda que politicamente o regime era fechado, e também a gente também assumia a responsabilidade de também colaborar para que o país se democratizasse. Ao mesmo tempo que a gente tinha essa atuação específica no curso de arquitetura, a gente também atuava do ponto de vista do movimento estudantil em se inserir em bandeiras de tornar o país democrático. Então foi essa a nossa vivência, o período de final da ditadura e início de redemocratização do país. 77, 82. Uma afinidade com desenho, mas nem tanto. Não era aquele desenhista exímio, né, talentoso, né, que se pudesse dizer assim, se destaca pelo desenho. Mas também não comprometia. Né? Mas, sinceramente, até um dia desse comecei a pensar de onde veio esse impulso, essa vontade de ser arquiteto. Mesmo porque a maioria das pessoas da família não simpatizavam com a ideia. Mas, nessa época, a profissão que dava mais evidência era engenharia. E aí todos iam para fazer engenharia. Mas engenharia, fazer engenharia, fazer arquitetura, isso não dá futuro a ninguém. Mas assim, eu sempre fui teimoso. E dentro de muitas as teimosias, essa talvez tenha sido a maior teimosia que persistir e entrar na arquitetura. Assim, a arquitetura é tudo, né? A arquitetura, depois da família, para mim é a coisa mais importante. A arquitetura é para viver. Passado, mas temos que dizer que o moderno é eterno, né? Eu acredito nisso.